Gente, presta atenção no que eu vou dizer, que é uma coisa muito importante para vocês. Eu quero dar um conselho para vocês, eu quero falar uma coisa para vocês e que vocês vão me agradecer pro resto da vida de vocês. Porque a partir de hoje eu não quero mais saber dessas duas palavras na minha vida. Eu não quero. Sabe o que eu não quero? Olha, ultimamente eu tô esquecendo de mim. Olha como é que eu tô gorda. Tô gorda, tô cheia de pneu, tô vestindo meu top errado. Eu não tô ligando muito, sabe, pra mim. Eu tô ficando um pouco desdeixada. Por quê? Eu penso muito na pessoa. Gosto muito da pessoa. Amo a pessoa! Mas ela não gosta de mim, sabe? Porque se ela gostasse de mim, ela dava valor ao meu sentimento. E ultimamente eu tô ficando assim pirada, eu não tô me reconhecendo, sabe? Eu tô ficando assim desequilibrada da cabeça. Então eu não quero ficar desequilibrada. Eu quero ficar uma pessoa, sabe? É normal. Eu quero ser normal. Porque o amor é a pior merda que você faz na tua vida. O amor é a pior merda. É a pior bosta que você coloca na sua cabeça, porque ele te destrói, sabe? Ultimamente eu vou dar férias pra minha vida, eu vou dar férias pra minha cabeça, vou dar férias pros meus sentimentos, pro meu coração, eu vou dar férias pra minha Larissa, eu vou deixar ela cheia de cabelo, vou deixar crescer, sabe? Eu vou deixar, porque quando eu olhar pra baixo assim, eu vou ver aquela Mata Atlântica grande, sabe? E eu vou, quando eu olhar pra ela assim, eu falar assim: você tá de férias, você vai ficar sem ser depilada, você vai ficar cheia de cabelo, porque eu vou dar férias pra você, eu vou dar férias pra minha boca, eu vou dar férias pra minha língua, vou dar férias pra tudo, vou dar férias, eu vou sumir, porque eu não quero saber mais desse sentimento. Ó, paixão, quando a pessoa virar pra você e falar assim: eu te amo, quem sabe lá, paixão, quem quer saber lá de paixão, isso destrói a cabeça do ser humano, isso é uma coisa falsa, isso é uma coisa que não existe. Então, meu filho, ó, sai fora. Faça outras coisas, fala mal da vida dos outros, sabe? Vai sair, vai conhecer pessoas, se mete com pessoas erradas, sabe? Vai se envolver com pessoas erradas, porque acerta, minha filha, tá passando longe. Eu não acredito no amor, eu não acredito na paixão, isso é conversa fiada, isso não existe, eu não quero mais saber, eu vou riscar isso da minha vida, eu vou riscar isso dos meus sentimentos. Quando alguém falar isso pra mim, eu sinceramente, é bom que nem que me apareça, é bom que saia da minha frente, dá um ninja, porque eu não vou estar muito normal não. Se falar de amor, de paixão pra mim, você pode ter certeza absoluta que uma merda vai acontecer, porque eu não acredito nisso mais. Acabou, né? Não acredito, não existe paixão, não existe amor. E agora eu vou ficar aí me embebedando, vou me encher a cara na cachaça, na cerveja, por causa de amor, por causa de paixão? Acabou, não há mais ninguém. Não há mais ninguém. A partir de hoje, eu sou aquela solteira mais assim, sabe? Mais doidaraça, mais sem vergonha, mais cachorra e mais safada. Você é safada agora, você é safada, você é sem vergonha, eu vou ser cachorra, eu vou ser sacana, e é isso aí, aceite quem quiser. Mas...